Senhores e senhoras aqui presentes, Portal do Araripe, blog de João Andrade, ouvintes da Pop Brasil, meu boa tarde. E dizer a todos presentes e aos ouvintes da Pop Brasil, nesse retorno, nesse segundo semestre de 2019, quero aqui parabenizar o presidente pela transmissão via rádio Pop Brasil, para que os nossos ouvintes fiquem mais interagidos do que acontece na sessão dessa câmara. Apesar que não vi isso nos anos iniciais do meu mandato, foi uma briga sempre da oposição querendo a rádio, até que enfim aconteceu isso, até que enfim está acontecendo, os ouvintes aqui sendo em suas residências, já que muitos não podem chegar até essa casa legislativa, pelo difícil acesso que é. Trato também, parabenizo também, e tomara que vá à frente o projeto que eu vi aqui ser apresentado da nossa nova casa legislativa, para que o povo possa ter o acesso que eles realmente têm que ter. A gente sabe que essa casa é de difícil acesso, a escadaria não possibilita que certas pessoas com mobilidade tenham acesso aqui. A gente vê a dificuldade que é, até para a gente que é novo. Então, peço ao senhor presidente, que estava na hora de apresentar um projeto, para que os trindadenses tenham o devido respeito e possam assistir presente. E também aqueles que estão aí nas zonas rurais, têm o direito através da rádio. Que seja unânime sempre. E que não seja diferenciado quando se muda aqui a direção da Câmara. Então, está de parabéns e retifico. Apesar que foi uma briga constante para que chegasse hoje essa transmissão. Então, deixando aqui claro e evidente que sempre fui a favor disso. Falar também aqui, obrigado a todos pela aprovação do piso aqui dos professores, onde a Prefeitura de Trindade vem sempre pagando acima do piso. Hoje, o piso nacional dos professores é de 2.557, enquanto a Prefeitura Municipal de Trindade vai pagar 2.579, acima do piso nacional. Então, os professores estão de parabéns, e também a essa casa por aprovar em regime de urgência, para que os professores possam já, assim que chegar a poder executivo, o dinheiro esteja nas contas dos professores que são merecedores desse aumento. Também parabenizo ao Guarda Municipal pela atitude louvável que presenciei essa semana. Ali na Avenida Central, no domingo, eles lá colaborando na saída daquela igreja evangélica que necessitam. Como também espero que vocês vejam as necessidades em outras também, sempre estejam atentos a isso. Parabéns à Guarda Municipal por essa atitude louvável. Passei lá e vi vocês dando assistência. Então, muito obrigado. A comunidade Trindade agradece. E vejo isso também nos novenários que acontece aqui. A Guarda Municipal sempre presente, fazendo a sua parte. Como também acho que é louvável que sempre que necessário, vocês estejam dando atenção devida e ali. Então, parabéns a todos vocês que fazem a Guarda Municipal. E dizer aqui, Alan, que também sei da precariedade que é aquele hospital regional. E já estive lá presente, vejo. Sei que não atende mais às necessidades do município. É muito grande a nossa região do Araripe hoje e corre todo para aquele regional. Mas temos em Trindade uma casa de saúde aí reformada, atendendo os anseios da nossa população. Que eu digo sempre que pessoas que vão ali àquela casa de saúde, eu recomendo. É melhor estar na casa de saúde de Trindade do que ser transferido para o regional.
Aqui você tem medicação, tem um bom atendimento, tem boas instalações. Evitar que esteja num corredor, numa maca do regional. Então, enquanto a gente vê o município de Ouricuri, o município de Araripina, se escorando a não ter uma casa de saúde própria e se escorando no hospital regional. Então, espero que o nosso governador tenha êxito e olhe também pela região do Araripe enquanto a saúde daquele hospital regional. Deixar a todos vocês meu boa tarde e meu muito obrigado e um bom retorno nesses trabalhos nesse segundo semestre de 2019.